E aí galera, vou compartilhar com vocês agora um mod de zumbi que o pessoal pede bastante para mim compartilhar também. Um mod de zumbi de missão. Então vou iniciar aqui, ó. Antes de tudo, deixa eu mostrar para vocês. Quando vocês fizerem o download, tá? Foi compartilhado lá pelo site da Mixmod. Quando você fizer o download, vocês podem colocar tudo direto na pasta do mod loader, tá? Eu já adicionei aqui, ó, desativei todas as minhas modificações e adicionei a pasta que tá aqui, ó, Zin SA aqui, ó, que é zumbi, né, em San Andreas 2 final, e ativei. Então, utilizem o mod loader, a última versão, para poder rodar esse mod aqui, que é muita coisa que tem nele, tá? E quando vocês instalarem pela primeira vez, tá, vai estar assim, ó, a linguagem aqui, ó, vai estar tudo assim, ó, tudo em russo quando vocês iniciarem pela primeira vez, tá? Se tudo der certo, carregar bonitinho, procure deixar só ele no modo loader, porque ele funciona de boa, o modo loader com a última versão. Então vocês vêm aqui, ó, segunda opção, e vem aqui a segunda opção de baixo para cima, que é idioma. Seleciono de baixo e aqui, ó, inglês. Só para vocês poderem ter uma noção melhor da onde você tá indo aqui na opções, tá? Tem as instruções lá no site da Mixmod, que eu vou deixar o link direto aí na descrição para lá, tá? Pra vocês fazerem o download lá. O Júnior DJ JR, ele tá colocando os links dele agora com link direto para download, tá? Tem a opção que você pode estar ajudando o site da Mixmod clicando na opção normal, né? Onde você vai entrar numa página com propaganda, onde você espera 5 segundos e fecha. E eu recomendo vocês clicarem na propaganda, tá? Ele também deixou abaixo lá a opção de vocês clicarem na barrinha abaixo do logo download para fazer o download direto, né? Isso é opcional para quem quiser, mas quem tiver a fim de ajudar o site da Mixmod, eu recomendo que clique, nem que seja para ajudar. Não custa nada esperar 5 segundos, porque eu também coloco isso também nos meus downloads, que é para me ajudar. É pouco para mim, assim, não sei se eu acho que para ele também deve ser pouco, mas não custa nada ajudar, porque hoje em dia tá muito difícil a gente conseguir manter, né, as coisas. No Brasil é muito caro as coisas, os juros e impostos, tudo é muito difícil. Se der problema num site desse ou no computador, você tem que recorrer a algum meio de ajuda, né? Então não custa nada ajudar também, tá lá clicando, né? Como eu falo também, o autor lá do pack de texturas insane que eu postei recentemente no vídeo lá, também tava precisando de ajuda através de doações pelo PayPal. O Gabriel Lima também tá precisando de ajuda através lá para manter o blog, né? Ele teve problemas no computador, né? Quem usa muito computador sempre vai ter problema. Eu também tive problemas, graças a Deus estou conseguindo resolver, porque eu tenho um trabalho por fora, né? Então eu vou ajuntando dinheiro. Então é isso aí, mano. Quem puder ajudar, ajudem. Não é exploração nem nada, mas vocês têm que entender também, né? Como a maioria, por exemplo, está a fim de comprar uma placa de vídeo, por exemplo, que não tem de onde tirar, porque ainda não trabalha, porque estuda e tudo mais, e manja de fazer algo assim, como não manter um blog bacaninho. Esse aqui é uma opção que vocês podem estar tendo a esperança de colocar, né, como link com propagandas, né, que para você poder tentar tirar alguns centavinhos, né, de centavo em centavo, quem sabe chega a um limite que ajude aí, né, dependendo das visualizações. Mas vocês já entenderam. Então o link vai estar lá direto, download. Vocês entram lá no site da Mixmods, adiciona tudo direto no mod loader do seu GTA, desativem tudo que você tiver primeiramente. Depois que você testar e ver que está funcionando igual eu estou demonstrando aqui, ó, que aparece o menu 1, 2, 3, aí você quiser adicionar alguma coisa, um pack de textura,
ou o pack vegetação, aí fica a critério de vocês, tá? Mas testem assim primeiro pra vocês verem, porque o mod tá bacana. Eu fiz a primeira missão aqui, cheguei até a metade, não cheguei a fazer tudo, só pra ver se tava funcionando. E fiz a segunda, eu iniciei só pra ver se também estava funcionando. A terceira não está pronta ainda, tá travada. Não sei se vai ter continuação, porque já faz muito tempo que eles fizeram esse mod de zumbi, mas vou demonstrar aqui. Então vamos pela ordem, eu vou iniciar aqui, aí vocês vão ver, né, que vai ter umas animações muito boas. O único problema que se tiver, que pode ser chato, é que está legendado em russo. Mas nada que vai atrapalhar aí a sua diversão. Eu vou tentar ver aqui um pouco como que é. Então, esse carinha aí é o protagonista aí das missões. Tá vendo que ele tá vindo do aeroporto, ó, o táxi pegou ele aqui no aeroporto aqui de Los Santos, né? Então, você já olhando já começa a ter uma noção, né? Eles estão conversando em russo, ele pede pro taxista levar ele aí ele vai levar lá pra delegacia, mas a delegacia deve representar uma base onde trabalhava, então provavelmente esse ator aí deve ser um ex-militar. Alguma coisa, onde ele foi convocado para estar sendo recrutado para fazer alguma missão aí, onde ele foi solicitado, né? Olha, tem umas pessoas brigando na rua aí, ó. Você tem que ir deduzindo, né? Tentando desvendar o quebra-cabeça, é bacana. Ele recebe o telefonema, né? Para onde ele deve ir. Bacana que montaram esse skin dele com a roupa normal e ele com a roupa militar, né? A partir daqui você pode controlar ele. Deixa desaparecer essas letras aí. Só você seguir os ícones do radar, não tem erro. Apareceu no radar ali a caveirinha, ó. Vá até lá, ó. Que é onde ele deve ir, o ponto dele ir, pra ele voltar lá, pra saber a missão que ele deve fazer, né? Bem macabra aí, ó. Aí ele vai ser levado lá pra base, onde ele foi solicitado pra tentar investigar lá acontecimentos estranhos, né? Isso é que eu tô deduzindo. Alguma coisa misteriosa que aconteceu na base lá, alguns experimentos que deram errado. Então ele vai tentar lá ver, ó. Que ele tá conversando com os carinha que trouxe ele, né? Já tem um local ali no mapa, ó, só aí, ó. O esquema das localizações no mapa é a seguinte. Eu sou a bolinha branca no mapa e o triângulo amarelo é o ponto onde você deve ir. O triângulo, ele já indica, tá? Repare que o triângulo está de cabeça para baixo. Imagino que o triângulo é uma seta. Então ele está indicando que o nível da localização está abaixo do chão aonde eu estou. Então olha ali, ó, olha o ícone lá abaixo. Ali é o nível abaixo do chão onde eu estou. Então, ó, vou nivelar lá embaixo, ó, vou lá embaixo. Olha lá, ó. Conforme eu fico na mesma altura onde está o ícone, ó, aparece um quadrado. Já não é mais um triângulo. Repare que agora tem um quadrado ali no radarzinho, ó. Se eu voltar, ele indica que tá para baixo. E a mesma coisa se tiver a localização acima do personagem, onde você deve subir rampas, escadas e por aí vai. Então, vamos continuar aqui, ó. Caso vocês se percam e não estejam achando o ponto de localização, é só observar, ó.
Observe que agora o triângulo está na posição virado ao contrário, para cima, a ponta da seta do triângulo. Então, eu tenho que subir para nivelar. Quando estiver no quadrado, é só eu procurar, seguir reto. Olha lá, ficou quadrado, é sinal que eu estou no mesmo nível do ponto de localização. É só chegar lá. Eita, porra! Alguma coisa deu errado aqui. Acabou explodindo. Não tem mais volta. Então vou ter que invadir. Ele tentou entrar aqui pela porta. Pela porta dianteira. Não teve acesso. Ele resolveu voltar lá pra poder falar com os carinhos porque que não deu. Só que acabou acontecendo isso imprevisto aí. Que explodiu tudo. Agora vai ter que dar um jeito de invadir aqui. Pra invadir, ó. Olha, localização. Tá pra cima, né, ó. Então tá acima desses morrinhos aqui, a setinha lá no radar. Então tá aqui, ó. Pronto. E olha aí, você já cai dentro do túnel. Agora você tem armas nas mãos. Vamos ver aqui, ó. Desert Eagle, MP5, eu acho. E a M4. Dá um tiro aqui pra abrir a passagem. Deixa eu ver como que tá aqui o... O áudio tá desligado. Vamos colocar um áudio aqui. Vai ficar mais bacana os tiros. Extintor de incêndio. Olha o fogaréu que tá aqui. Apagar fogo que é um saco, mano. Quando você pensa que tá apagando, ó, é pela fumaça que você identifica, ó, que ela dá uma aumentadinha, ó, sinal que tá apagando, pra você poder passar. Quando ela pega em cima do fogo, ó, faz muito mais fumaça. Aqui na porta que é urso. É o teto aqui também que pega na cabeça do caba. Aí, acabou. Agora lascou. Tem que sair correndo. Acabou o extintor. Eu nem vi que tava acabando. Eita. Pula, pula. Aê. Dica. Ó, tem uma arma aqui em cima, ó. A minigun sempre aparece aqui, ó. Isso aqui é original do GTA San Andreas, ó. Então, já pega ela pra usar futuramente, caso... Apesar que você tem munição até umas horas. Tem muita munição, mas... Vamos lá. Pontinho verde ali, localização. Olha aqui. Aqui, ó, tem um cara aqui ferido aqui, tá precisando de ajuda. Alguma coisa aconteceu, saiu fora do imprevisto aí. Então ele tem que ter acesso aqui, vamos lá. Eu acho que ele falou pra mim me encontrar com o doutor aí. E pedir acesso a ele pra entrar nos lugares pra ver o que tá acontecendo aqui. Como eu já dei uma jogada, eu sei que é por aqui direto, ó. Não tá marcando nada no radar. Então você tem que explorar. Mas como eu já sei, ó, eu vou bem por aqui, ó. Aqui, ó. O ícone vermelho. É, já apareceu um zumbi. Se porventura eu morrer aqui na missão, porque não é muito fácil não, hein? Aí que tá a graça do jogo, tem um desafio muito grande. Tem que ser ligeiro. E eu recomendo não utilizar nenhum Cleomod pra você obter vantagem aqui, tá? O mais legal é você jogar na raça. A única coisa que eu tenho é essa barra de sangue grande aí, que o Mix Sets proporciona. E um Cleomod de regenerar energia, aquele estilo Wolverine, tá? Só. Então, onde quer, miserento, ele passou por aqui. Só que aqui no mapa tem uns corações que ajudam você. Eu acho que eles carregam seu sangue, né? Caso você esteja diminuindo. Cadê? O bicho já sumiu daqui, o zumbi. Aqui por aí, ó. Já se encontrou com segurança aqui, eu acho. E ele tem que fornecer o acesso. Tá pedindo pra ter acesso a algum lugar aí do estabelecimento pra ver o que aconteceu. Mas ó quem tá aparecendo.
Resident Evil. Esse carinha aqui, ó, deixa ele por último. Eita, pô, não deixa esses caras encostar perto de você, não. Que eles têm uns golpes muito fortes. Quando é muito cara assim, é bom usar a metralhadora. Ó, tente ficar o mais longe possível. Isso que é da hora. Aquele ali não adianta matar, não. Ele é... Eita, porra. Dá um desespero quando a munição acaba. Que ele tem que recarregar. Aí os miserentos, ó. Ó, esses outros que vem lento, pode acabar com a munição com essa Desert Eagle. E o pior que o som é bem alto. Esse cara aí pode deixar ele pra trás, aí. O cara vem deslizando. Esses que correm mais rápido tem que usar a metralhadora ou a 12. Eita. Morre. Ué, não vai morrer não? Morreu? Morreu nada. Esse daqui, esse aqui não. Esse aqui não adianta atirar, você só vai gastar munição. Você só vai morrer depois que você catar o cartão de acesso. Cadê a saída aqui? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Esses que vem lento, você pode matar com a Desert Eagle mesmo. E esse cara aqui, ó, pode matar ele também, ó, pra pegar o cartão de acesso. Pra sair desse lugar louco aqui. Eu só fiz essa missão até aqui. Porque quando eu ia sair, os caras atiraram em mim, os pessoal do exército. Olha lá, abriu um ícone verde, ó. Está marcando que é acima do personagem, ó, não adianta. Então tem que sair daqui mesmo, ó. Que bacana que a roupa do personagem aí tá bem feitinho, hein? Tá bem detalhado, hein? Então vamos lá. Olha lá, os caras ficam atirando, olha lá. Eu morri na mão deles, ó. Fora aqueles dois, tem mais três aqui, ó. Tem que ser malandro. Olha que miseráveis. Não é essa arma aqui, não. É. Um já foi. Outro também já foi. Você vindo por aqui, você já pega mais dois. E foi aqui que eu morri. Daqui eu não sei o que tem que fazer. Bom. Eita, porra. O cara tem umas horas aqui. Deixa eu fazer só um teste no coraçãozinho lá pra ver se o coração realmente regenera a energia e ele... Ó, regenera, só que ele desaparece, então você tem que tomar cuidado aí pra equilibrar a sua energia. Ué, onde é que eu caí? Nossa, mano, nunca mais eu acerto isso. Aí bem no buraco certinho ali. Essa música tá meio alta, não sei se vai tá ouvindo minha voz aí. Agora tem que sair daqui. E por aqui. Olha o coração ali em cima ali que você pega subindo, né? Mas como eu já tenho.
Então, aí, ó. Ele tá atirando em mim, sou eu, besta. Ele pensou que eu era um zumbi, ó lá. Ele tá escondido lá em cima, ó. O carinha que tava caído, ó lá. Ele levantou. Ó lá, tá vindo um zumbi lá em cima com a motosserra. E... tá amarelo ali. Eita porra. Bacana que esse carinha aí, seu amigo, ele também te ajuda. Como é que eu vou pegar aquele cara ali? Ai, caralho. Caralho, você viu que ele não se mexe quando ele vai carregar a arma? É, o carinha também te ajuda, ó. Eita, bomba. Morreu? Morreu. Tá indicando que ainda tem que subir lá pra cima. Agora daqui eu já não sei pra onde tem que ir. Motosserra. Eu não vou andar com a motosserra, mas... cadê? É para cima, talvez tenha que continuar aqui de onde veio aqui. Ele tá pegando fogo. Ali é o ícone vermelho. Vamos lá. Olha lá. Abri acesso à sala aqui, ó, com o cartão magnético que você pegou do cara, ó. Pra saber o que que tá acontecendo. Então, ó, descer. Ah, já tem uns miserentos atirando. Ah, parou o áudio da música. Tava muito alto. Não tô ligado que vai ter mais aqui. Ai, que porra, meu. Oh. Tem que ser muito ligeiro. Não levanta não, atira. Eu tô morrendo. Eu tô morrendo. Toma muito cuidado aqui. Tem que ter muita paciência. Cadê o vídeo? Ali. Olha lá onde tem ali, ó. Ah, acabou? Não, tem um ali, ó. É isso aí. Ó. Oh. Vai lá, mata ele, cara. Quando ele para de atirar... caramba, tá morrendo. Pode deixar esse sangue aí que eu já tô com energia boa. Devagar. Oh, olha aqui o braço do Benedito. Toma na cabeça. Bastante paciência. Aqui, ó. O que que é isso aqui? Ah, ó. Ó que bacana, ó. Você utiliza o mouse, ó. Aí, ó, pra não deixar eles matarem o carinha aqui. Ficou verde. Olha o tempo acabando, olha o tempo acabando. Então... corre. Acho que tem que correr, hein. Tem que sair daqui, solta essa arma aí. Corre. Aí tá explodindo tudo. Corre. Tira.
Eita, agora lascou. Corre daí, moço. Não vai morrer, vai morrer, meu Deus. Ah, vou continuar daqui. Nossa, no finalzinho. Aqui, ó, quando acontecer isso, aperta ESC pra voltar. Iniciar um novo jogo. E selecionar de novo, tá? Vou tentar chegar até lá de onde eu parei. Voltamos de novo aqui. Mais ou menos perto de onde eu havia parado, né? Aqui eu vou tentar acertar na cabeça deles. Eu acho que na cabeça eles morrem. Aí, ó, já foi. Agora eu tenho que ir correndo aqui. Antes que acabe o tempo. O problema é a energia aqui que vai explodindo tudo. Pulo fogo. Corre, galinha perdida. Corre. Eu acho que agora eu consigo. Tem. Mantém a energia e o mais rápido antes que acabe esse tempo aí. Vai. Saiu, já era. Aí, ó, acabou o tempo, graças a Deus. Agora eu já sei que saindo aqui já consigo me recuperar um pouco. Acho que meu amigo morreu, ficou lá. Só falta ter gente aqui, ó lá já. Deixa eu ver, tem gente lá em cima. Deixa eu ir devagar. Vai lá. Eita, pomba. Ixi, alguém tá... Minigun. Cadê? Quem está com a minigun? Aqui, ó. Minigun, ó. Miserável. Tem que ir devagarzinho, mano. Tem um em cada ponta. Ali, agora... Ixi, acho que eu tenho que fazer o balão. Como é que eu vou ir passar lá pro outro lado? O que eu tenho que fazer aqui, meu Deus? Acho que eu vou ter que dar a volta pra pegar... Pra entrar lá dentro, ó. O ponto azul tá lá dentro, é referência ao mapa. Talvez o helicóptero. Não tem nenhum veículo aqui. Tem que ir lá na raça. Os caras estão pensando que eu sou algum zumbi, é? Deve ser que eles estão pensando que eu sou algum zumbi que tô fugindo aqui. Ou que eu tô infectada com alguma coisa, com algum vírus. Então eles não podem deixar sair. M4. Eu acho que eu tenho que fazer o balão aqui. A caminhada aqui vai ser longa. E a única entrada que tem é por lá. Deixa eu ver. Aqui. Corre, seu farinha perdida. Olha, já tem um cara ali na porta ali, ó. Então só pode ser por aqui mesmo, porque tem um cara ali na porta, em pé. É, já querendo mandar bala. Sai fora. E agora? Ah, um tirinho de nada. Ai, tem gente pra pomba aqui, tem que ser com a M4. Não quer M4, consegui mirar. Olha como tem gente pra dedéu aqui, ó. Não, onde ela conseguir mirar. Aí.
Ah, ali um carro preto ali, ó. Já deu pra ver. Minigun. Miserê tá com a minigun ali, ó. Deixa eu desativar, que eu já tô vendo que aquele carro ali não é dali. Um carro que aparecer é outro. Ah, não tá atirando, então eu vou chegar perto. Só vou atirar e matar quem tá me matando. Vamos tentar finalizar aqui o jogo. Ver se eu consigo agora dessa vez. Só pra mostrar pra vocês como que é o final. Adrenalina pura. Caramba, ele pega até o túnel. Olha que bacana. Olha aí que legal. Finalzinho é treta passar isso aí. Muita treta. Mas só pra vocês verem como que é, né? Bacaninha. Missão concluída. E a parte 2 eu vou deixar para fazer num próximo vídeo, para não ficar tão comprido esse vídeo aqui, beleza? Eu acho que vai ficar só nisso aí agora. Beleza então, galera. Então, fui.